Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero e desejo que vocês estejam todas bem. Sejam todas bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. Para quem está chegando agora e ainda não me conhece, muito prazer. Eu me chamo Fernanda Gabrielly e eu sou a responsável pelo conteúdo aqui do canal Ateliê Gaby Crochê. Vamos para mais um vlog aqui no canal, meus amores, onde a gente vai estar vlogando a produção, gente, de uma encomenda onde será confeccionado um trio de tapetes, tá? Nessas cores aqui, tá? Serão os 3 tapetes iguais. E vocês olhando aqui as cores, vocês já imaginam aí na mente de vocês o que vai sair aqui, né, gente? Sim, meus amores, eu fiz uma vez um par de tapetes, né, nos tons de melancia. E aí a minha cliente viu a foto e me pediu para estar reproduzindo para ela um trio, tá? Então aqui eu separei essas cores para estar trabalhando. Eu peguei esse verde, gente. Esse verde bandeira tá maravilhoso, tá perfeito, perfeito. Olha só, que lindo. Separei aqui também o rosa. Eu não gosto de fazer com melancia, eu gosto de fazer com rosa, tá? E olha que rosa espetacular, gente. E separei esse verde aqui, que é aquele verde novo, tá? Ele é o Citrus. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Da EuroRoma. Vai só pra detalhes, tá? Essas cores aqui, esses dois, tá? Os que vai mais utilizar é esse aqui, que é no bico de acabamento. E esse maravilhoso aqui, ó, que é o vermelho. Olha que vermelho magnífico. Esse vermelho aqui da Eco Brasil. Gente, muito lindo, tá mostrando a cor bem real aí pra vocês, tá? Então, esses 3 aqui é da EuroRoma, tá? E esse daqui é da Eco Brasil, todos de ordem 6. Eu vou dar início aqui na minha produção, tá, meus amores? E aí, conforme eu for produzindo, eu venho aqui atualizar vocês. Não vou falar qual é o modelinho, tá, agora. Vou esperar na próxima atualização desse vlog. E aí eu falo pra vocês. Gente, vou fazer um convite bem rapidinho. Tá chegando aqui e ainda não é inscrito, eu te convido a se inscrever aqui no meu canal e a ativar o sininho de notificações remoto todos pra vocês ficarem por dentro de todo o conteúdo que eu trago aqui. Temos vlogs de segunda a domingo, tá? Às 10 horas da manhã. E se você gosta desse tipo de vídeo, eu já te peço que você deixe o like no início desse vlog, tá bom, meus amores? Porque assim, quando chegar lá no final, não tem risco de você se esquecer do meu like. É a forma que tem de vocês me ajudarem a estar avaliando o meu canal. E também no final do vlog, tá? Eu vou fazer a indicação de uma membra maravilhosa, tá bom, meus amores? Então fiquem até o final e não perca nadinha. Então mão na agulha e bora lá, né, crochetar. Meus amores, voltei aqui para atualizar vocês como tá essa produção, gente. E olha só como que tá ficando essa lindeza desse trio de tapete. Gente, esse verde, olha, é bem esse verde que tá mostrando aí para vocês mesmo, tá? Ele é bem lindo mesmo. Eu já tô com 2 bases aqui, ó, a ponto de bico, tá? Agora eu vou estar entrando aqui com o bico de acabamento, que eu dei meio que uma enjoada de fazer essas carreirinhas aqui, ó. Aqui, gente, a minha mão meio que dói de fazer esses pontos, tá? Então agora eu vou estar entrando com esse daqui, olha que perfeito que tá. Esse daqui é o verde bandeira. Ó, aqui eu passei, deixa eu falar aqui pra vocês, antes que eu me esqueça, tá? Essa base aqui, ela é a base do tapete Anne, tá? Lá do canal da Dani Santos, meus amores. Eu faço essa base aqui. Na verdade, né, a minha cliente viu uma produção que eu fiz no modelinho, desse modelinho aqui, tá? Com essa base do Tapetiane, mas o bico de acabamento é diferente, tá? Então, foi uma encomenda através de uma foto minha mesmo que ela viu, de um trabalho meu. Então, eu fiz, né, a base do trabalho com essa base que é do Tapetiane. Tem meninas que me perguntam com quantas correntinhas eu inicio aqui, ó, porque eu trabalho todo no fio 6, tá bom? Eu faço aqui um total de 43 correntinhas e volto na 5ª correntinha fazendo pontos altos, tá? E olha só, gente, que lindo que fica. Olha o mosquitinho passando aqui no nosso vídeo, sai pra lá. Aqui, meus amores, eu fiz, como eu falei pra vocês, com 43 correntinhas, voltei na 5ª. E fiz aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6 carreiras no vermelho, 2 no rosa. Eu utilizei o rosa aqui, tá? 1 no cru e 2 no verde. Então, aqui... 8, 9, 10, 11 carreiras. E ainda vou fazer a carreira de ponto alto fechada e o meu bico de acabamento, tá? E tenho essa daqui também, que falta passar esse verde aqui, né? Que é aquele verde lindão. Olha só que lindo. É o Citrus da EuroRoma, tá? É uma edição limitada. Esse daqui ainda falta passar 2 carreiras nesse verde aqui, tá? Eu vou lá produzir, meus amores, e depois eu volto aqui atualizando vocês dessa linda produção. Voltei aqui, meus amores, para trazer o resultado dessa produção maravilhosa. Gente, eu tô simplesmente encantada com essa produção. Aqui, meus amores, tá um pouco escuro, tô gravando à noite, tá? Consegui finalizar agora, então já gravei pra gente não ficar sem vlog no canal amanhã. O que que eu vim mostrar aqui pra vocês? Sobrou, tá? Dos meus materiais, do rosa sobrou, do verde bandeira sobrou, desse verde aqui de EuroRoma também sobrou, e do vermelho sobrou. Então, eu tive sobrinhas, né? Mesmo das minhas sobras, eu ainda tive sobra, gente. Nossa, e ficou muito lindo. Eu tô simplesmente apaixonada. Essa combinação de cores aqui é encantadora, tá bom? Deixa eu falar aqui pra vocês, fiquem até o final do vídeo, que lá no final do vídeo eu vou estar indicando uma membra, tá bom, meus amores? A gente tem a opção Seja Membro disponível aqui no canal, para você que quer, né, ajudar o canal de alguma outra forma além do seu like e daquele anúncio pequenininho que vocês assistem, tá? Eu disponibilizei a opção Seja Membro, tá? É um valor bem simbólico. Eu tenho 3 opções, tá? Eu tenho uma de R$1,99, R$2,99 e R$4,99, tá bom, meus amores? Pra quem estiver participando, gente, eu falei aqui num vídeo passado, tá? Que eu vou estar vendo, né? Quando tiver uma quantidade maior de membros, eu vou estar disponibilizando um grupo prioritário para os membros lá no WhatsApp, tá bom? Vou fazer sorteio para as minhas membros, lógico, gente. E vocês terão acesso a videoaulas antecipadas, tá bom, meus amores? Então, a opção Seja Membro fica aqui abaixo aqui do título do vídeo, tá bom? É só você apertar e aí você vai ser redirecionado, né, para sua conta, tá, gente? A gente faz, ativa essa opção através do Pix, tá bom? Então, aqui eu vou abrir os meus tapetes com vocês para mostrar o resultado dessa lindeza. E olha só, meus amores, esse resultado de milhões para tudo, gente. Que lindo que fica essa combinação de cores aqui, né, gente? Essas cores nos tons de melancia. Vocês acreditam que até hoje, desde o meu início crochetice, é a segunda vez que eu reproduzo essa combinação de cores aqui nos tons de melancia. Vocês acreditam nisso, gente? Eu fiz um par uma vez, né? Pra mim é pronto entregue, foi vendido bem rapidinho. Eu quase não divulgo a foto dessa combinação de cores aqui nos tons de melancia. E as minhas clientes, elas são daqueles tipos de clientes que elas compram aquilo que elas estão vendo, gente. Vocês acreditam? Se ela vê uma combinação, gente, e for do agrado delas, né, elas pedem para reproduzir, para se tem como fazer uma combinação igual. Mas se elas não vê, gente, fica por isso mesmo. E essa combinação de cores aqui, ó, que lindo que tá, gente. Na hora da edição do vídeo eu vou tentar clarear a imagem um pouco para vocês, tá? Então vamos lá para as informações dessa peça aqui, gente. Esse daqui, a minha base, ela é a base do Tapetiane, lá do canal da Dani Santos, tá bom, gente? Falei aqui pra vocês, né, que eu faço o início aqui, ó, gente, porque eu trabalho no fio 6. Esse trabalho aqui foi todo no fio 6, tá bom? Então, eu inicio com 43 correntinhas, tá bom? E volto na quinta, gente, olha só pra vocês verem. Vamos contar com quantos bloquinhos eu fico? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 bloquinhos de 2 pontos altos separados por uma correntinha. E o caimento, gente, é maravilhoso, tá? Eu também faço uma modificação nas hélices do meu tapete. Que modificação que é? Se eu não me engano, na videoaula, nessa primeira carreira aqui, onde a gente inicia as nossas hélices, ela faz com 2 pontos altos, tá? E eu inicio aqui, ó, em cada hélice, tá vendo? Eu coloco 3 pontos altos, ó. 3 aqui, uma correntinha, 3 aqui, uma correntinha, 3 aqui, uma correntinha. Assim eu faço por 6 vezes, tá? Porque aqui nesse modelinho a gente tem 6 fatiazinhas de pizza dessa daqui, tá bom? E aí eu venho fazendo os meus aumentos, tá? Outra diferença que eu fiz aqui, gente, eu não faço aquela carreira de ponto alto toda fechada. Vocês podem ver, ó, que eu fiz aqui um total de, deixa eu ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 carreiras e o meu bico de acabamento, tá? Esse bico de acabamento é lá do modelinho, é o bico de acabamento Sofia, tá? Lá do Crochê da Luz, gente, maravilhoso de estar confeccionando esse modelinho. Gente, aqui, ó, vocês podem ver que fica bem puxadinho o meu bico, ó, e não emborca, tá? O tapete fica o caimento maravilhoso. Que eu faço? Gente, na parte reta, eu vou pulando 4 espacinhos e prendo com ponto baixo no 5º, tá? Assim eu faço, e na parte oval eu pulo apenas 4, pulo 3 de base na parte oval e prendo no 4º, tá bom, meus amores? Esse bico aqui, ele é múltiplo de 3, tá? Vocês têm que contar 1, 2, 3 correntinhas pra ele poder dar certo. O meu tapete, meus amores, pra essa quantidade de carreiras que eu faço, tá? Muitas meninas me perguntam, gente, então aqui, ó, já vou respondendo vocês. Pra esse modelinho aqui, que é a base do Anne, pra quem faz no fio 6 e faz com 43 correntinhas no início, o meu tapete no meu ponto, lembrando que o meu ponto, gente, ele é pequeno, tá? Ele fica na medida de 70 centímetros de comprimento por 48 de largura. Então, fica assim, maravilhoso, né? E o caimento perfeito. Gabi, quanto que ficou pesando os seus tapetes? Meus amores, esses tapetes aqui, eu pesei apenas um, tá? Ficou pesando 277 gramas. E pesei os 3 juntos pra poder ver se dava... cada um tinha 277 gramas, tá? E o peso dos meus 3 tapetes, porque foram 3 tapetes, eu vou pegar o terceiro e vou colocar aqui pra me falar pra vocês o peso total da minha produção. Gente, não vai caber todos eles aqui, tá? Mas olha só pra vocês verem, eu tenho 3 unidades aqui. E o meu trio de tapete, meus amores, ficou pesando 834 gramas, os meus 3 tapetes. Então, ficou assim, econômico, né? Pelo tamanho que ele ficou, tá um tamanho maravilhoso. Gente, eu tô apaixonada, olha o caimento dessa peça, maravilhoso, tá? Tá meio amassadinho aqui, ó. Porque vocês podem ver que é onde eu dobro o meu tapete, tá? Eu dobro eles, uma ponta aqui e a outra ponta aqui pra fazer a dobradura dele, tá? E isso daqui, meus amores, essa produção foi uma encomenda, tá bom? Eu vendi cada tapetinho desse daqui no valor de R$35, tá? Então, o meu trio aqui ficou no valor de R$105. Lembrando que é o meu valor de venda, tá, gente? Conforme o que eu pago do meu material aqui e o que dá certo pra mim, tá? Eu sei que tem gente que vai vender mais barato, tem gente que consegue vender a mais caro, e é sobre isso, está tudo bem. Então, meus amores, vou deixar aqui pra vocês uma membra indicada, gente, uma lindona, maravilhosa, gente, que faz combinações perfeitas, e eu amo ver a produção de barradinhos que ela faz nos panos de prata. Eu sou apaixonada pelos barradinhos dela, gente, ficam lindos, lindos, lindos. E eu tô falando aqui, né, lógico que é da Pati Love Crochê, meus amores. Vou deixar aqui na descrição do vídeo o link do canal dela, tá, meus amores? Se vocês ainda não conhecem a Pati, vão lá, gente, visitar o canal dela, tá? Se inscrever lá, porque vocês vão ficar por dentro de todas as combinações, de todas as produções que a amiga faz. E eu tenho certeza que vocês não vão perder, tá? Porque são combinações realmente maravilhosas. Então, o link do canal dela, tá? Vou deixar na descrição do vídeo. É o primeiro link da descrição, é o link do canal da membra indicada, tá? E depois eu vou deixar pra vocês o link da base do Tapetiane, né? E o link desse bico aqui, que é maravilhoso, super rapidão de fazer. Então, meus amores, vou me despedindo de vocês por aqui. Um beijão no coração de vocês. Fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau.